um bichinho destrutivo, eu vou jogar aqui na parede. Eu vou jogar aqui na parede. Ó, aqui é a parede branca. Bem, peraí que eu não tô sabendo. E aqui é o bichinho indestrutível. Ó. 3, 2, 1 e... Peraí que eu deixei cair aqui. Gente, não deu muito certo. Mas olha, parede grande eu não vou jogar no teto pra não... Porque eu não vou querer pagar. Mas que merda! Isso aqui, cara. Jesus, olha o filme aqui. Ó, já tá noite. Já está noite. Mas que cara! Voltamos de novo com a cara amassada. Ai, de novo com a cara amassada. Ah, tá saindo, tá saindo. Não, ó, tá saindo. Olha, tu viu? Nossa, só tá saindo. Cara! Mano. 3, 2, 1 e... Inacreditável. Peraí, vou tentar. 3, 2, 1 e... Peraí que eu acho que... Que legal, machuquei. Não sei nem foi onde. É que eu não tenho, gente, eu não tenho força. Meu Deus. Tenho força nessa mão. Eu falei? Calma. Meu Deus do céu. A cara do bichinho fica amassada. Menina idiota. Não obedeceu a mãe? Ah, não, olha lá. Daqui, né, ó. Será que dá? Meu Deus. Boneco. Olha, eu quero boneco destrutivo. Eu tenho o dedo da força. Tá feia. Três. Dois, três. Ó. Oh my God. Não deu certo. Assim. É por causa do meu celular. E para de gravar. Presta atenção. Oh my God. Não. Sério, quebrei. Ai, cara. Quebrei. Entrando mosquito na janela. Dá uma coisa pra mim, tô fechando. Deixa eu ver. Nossa, tá muito ruim. Tá muito ruim, pode pôr. Esse aqui é o meu amiguinho, né? Prontinho. Boneco indestrutível.
Quebrou os dentes. Dente? Vai, mas... Ok, quebrou os dentes. Dente. Quebrou os dentes. Dente. Deixa eu ver uma coisinha. Quebrou os dentes. Dente. Dente.